para o Arraiá, bela Itália, para fazer, para a morte casar o Pedrinho Fogueteiro com a Chiquinha Nervosa. Não, não. Esse pai de morro pretende formar uma família. Eu? Não, eu não. Nova do Arraiá dos Sapos, do Tico-Tico. Aqui onde vocês tudo moram. Fica aí. Mas bem, pessoal, vamos conhecer um pouquinho esse novio e essa novia. O novio, que é filho do fazendeiro Mané Pistola, mais sua mulher, a comadre Agostinha, se chama Inhozinho Pedrinho Foguetão. E a novia, que é filha do comendador Chico Chicote, mais a sua mulher, comadre Nicola, se chama Chiquinha Degosa. Pra vocês não fazer fofoca, falando só a verdade, peço a toda moçada aqui reunida, se souber que já sou casado, noutras paradas, avisa pra eu não realizar o casório. Eu aqui já. Não, isso aí não. Vocês acham que pode ele com ela ajuntar seus trapos hoje? Não. Não, essa aí não. Que tá vendo aí? Tem algum empecilho? Pegue o casal. Vamos adiante. Então, vamos pra frente e a responder. Você, Pedrinho, que me olha assim tão prosa, quer mesmo para sua esposa assinar a Chiquinha Dengosa? Se eu não adquirir ela, eu vou direto pro caixão, o delegado tá louco para me matar lá. Eu não tenho que ser obrigado a aceitar. Problema seu. Não faça isso. E você, Chiquinha Dengosa, promete de coração para toda a vida o Pedrinho Foguetão? Eu, Foguetão? Não, é essa bola toda, não. Sou eu que falo! Então, famosa. Se eu vigar, primeiro eu falo. Então, fale, moça. Mas que pergunta esquisita você tá fazendo pra mim? Quer ou não quer levar ele? Se eu mais Pedrinho vem aqui, não foi pra dizer sim? Claro! Ah, tá bom. Disse, Eu não. Então, em nome do cravo e do manjericão. Caso a Chiquinha. Caso a Chiquinha Dengosa, mais o Pedrinho Foguetão. Pra vocês viver muito amor. Um só pro outro. No seu rancho, sem olhar pra mais ninguém. Não. Capinando a roça de milho, cuidando das plantações e povoando o Arraiá com algumas dúzias de fio pro mundo nunca acabar. Tá dito? Sim, senhor! Então, casado.